Mandou bem. Meu nome é Hank. Oficial Hank. Oficial Hank, o seu principal segurança, pronto pro trabalho. Sempre foi o meu sonho ser um policial herói. Calma, amiga. Você não é policial. Isso é só uma convenção de nerd, se é que me entende. Eu sei disso. Então, meu trabalho é garantir que ninguém roube uma revista em quadrinhos ou passe a mão numa edição de Conflitos Espaciais 2. Isso não vai rolar, Hank. Me ouve, você não é policial. O seu trabalho é ficar andando por aqui e não fazer nada. Não. Espera, tem uma coisa que você pode fazer pra ajudar. Ah, proteger inocentes? Prender um criminoso? Limpar toda a sujeira que encontrar. Alguns desses nerds são bem desastrados. Podem sujar o meu clube. Claro. Até que isso é bem heróico. Não, nem é. Mas, ó, você pode lutar contra a sujeira. Então essa é a noite nerd, né? O nome é bem autoexplicativo. Não é mesmo? Eu tenho que encontrar a mesa onde estão jogando castelos e latrinas para defender o meu título de alto chanceler do encanamento. Isso que você pensa! Eu vou acabar com você esse ano! O seu reinado de terror acaba hoje! Alto chanceler! Tinha tantos outros lugares pra gente ir, Tom. Eu sei que a noite nerd parece boba, mas confia em mim dessa vez, tá bom? Viemos fazer uma coisa legal. Essas cartas são de Plikimon. Pessoas do mundo inteiro colecionam, trocam e, o mais importante, vendem elas. Nós viemos aqui procurar cartas raras que valem uma grana. Por que alguém pagaria por elas? Elas não vêm nem com chiclete. É difícil de explicar. Eu vou comprar um pacote e você vai ver. Tá bom, vamos ver. O rato comum. Tá, essa não vale muito, mas já é um começo. Pode demorar um tempo pra encontrar uma carta boa comum. Um super gigante assombroso de diamante? É sério? Essa é uma das melhores cartas. Puxa vida, é uma edição prateada. Que legal. Legal, e vieram duas iguais. Eu tinha razão, eu gosto disso. Quer saber? Vamos ficar ricos agora. Policial Hank. Tá gostando do trabalho? Você só falava sobre isso ontem e no dia anterior. E todos os dias desde que você conseguiu. Aquele era um Hank diferente. Um Hank que não sabia que a carreira policial pode ser muito decepcionante. Um Hank que ainda tinha sonhos. Ai, cara, o que aconteceu? Você foi preso por um crime que não cometeu, foi isso? Pior, não tem crime nenhum. A única coisa que eu tenho que fazer aqui é limpar. Ah, eu odeio esse emprego. Bom, talvez não seja assim tão ruim. Você pode... Esse pacote tá cheio de cartas prateadas raras. A fortuna sorriu pra mim. Tom, tem gente ficando mais rico que a gente. Não, nos falamos depois, Hank. Aguenta firme aí. Um rato comum. Esse é o personagem mais inútil do universo do Plikimon. Rato comum, eu sei como você se sente. Quem tá fazendo isso, hein? Minha jogada vai ser mover o pinico e... Todos devem voltar dois carrinhos de mão. Com licença, senhor. Estou tentando manter esse lugar limpo. Estou vendo que você tem tinta fresca nas suas mãos. Eu vou ter que pedir que vá ao banheiro e lave. A segurança! A grana é delícia! Parado aí! O banheiro tá lá dentro! Isso é maior do que você pensa. Ele tá por toda parte. Procure pelo homem com a lata. Espera aí, o que você está dizendo? Eu já falei demais. Espera! Acelera, espera. Mãe!
Que legal! Metade do gado é meu agora! Você não pode mais tocar em uma latrina sem o expresso consentimento do Rei Jinja! Você ainda não ganhou! O aqueduto de bronze ainda é meu! Aí, o que vocês sabem sobre aquele cara que saiu correndo da mesa? E quem ele conhece que tem uma lata? Eu não tenho tempo pra essas charadas baratas. Eu tô ocupado fortificando as minhas defesas. Mas ele estava encobrindo um segredo. E ele me deu uma pista misteriosa. É sério? Eu não conheço aquele cara. O Rei Jinja já está muito farto dessa distração por aqui. Por favor, se retire de uma vez, senhor policial. Pessoal, tem alguma coisa acontecendo aqui. Você encontrou mais cartas de Plickmon? Olha, cara, se tiver achado, não ouse esconder da gente, porque estamos em busca dessas cartas há tempos. Então, não é sobre cartas. Vocês viram um homem com uma lata? Tipo uma lata de refém? Vamos fazer assim. Se a gente achar um cara com uma lata, mais cartas. Eba! Oh, Angela, esperem. Tá legal, tudo bem. Eu vou agir como policial herói, sem a ajuda de vocês. Isso significa que todas as cartas aqui na Noite Nerd são falsas? Cada uma dessas cartas. É você! Você tá enganando esses pobres nerds indefesos. Eu vejo esses nerds há anos comprando e vendendo essas cartas, mas nunca entendi o motivo, até perceber que eu podia fazer muito dinheiro vendendo cartas falsas. Só não contava com você entrando no meu caminho. Eu estava fazendo o meu trabalho. Seu trabalho era limpar. Mas isso não importa. Eu já ganhei porque tô prestes a vender isso. Uau! Uma edição super rara do Magisauro Defensor da Matéria Escura? É, você entende de Plickmon. Mas eu vou fazer uma grana das boas em cima de algum nerd por aí. Você não vai sair impune dessa. É, claro que eu vou. Porque você vai ficar preso aqui dentro pra sempre. Nossa, uma edição limitada do Unicórnio Sem Chifre! Eu nunca vi tantas cartas raras em um só lugar! Ai, eu acho que eu tenho o mesmo dom! É, tem mesmo! Não entre em pânico, você dá conta. Eu só tenho que encontrar... A rota de fuga de todo bom herói! Olha só isso! Estou vendo que vocês são grandes colecionadores de Plickmon. Eu também entendo um pouquinho. Esse não é só um jogo nerd pra colecionar cartas de monstros. É um estilo de vida. Ah, não precisa me falar, moça. Já viram uma dessas? Uau! Uma edição prateada super rara do Magisauro Defensor de Matéria Escura. É a melhor carta que existe. Nem sabia que ela era de verdade. É de verdade sim, amigão. E pode ser sua. Salvar esses nerds. Eu pago o preço que for por essa carta. Espera aí, Tom. A gente tem que pensar bem nisso. Será que ela vale tudo isso? Não estamos ficando obcecados? Angela, pensa só em quanto a nossa coleção pode valer se a gente tiver essa carta. Você tem razão. Nós pagamos o preço que for por essa carta. Não façam isso. Ela é falsa. Fazer uma limpeza geral por aqui. Espera um segundo. O que tá acontecendo aqui? O seu Magisauro não é de verdade? Hein? É isso aí. Esse cara tem uma rede de cartas de Plickmon falsificadas. Quê? Senhor, eu vou te levar à justiça. Ah, é? Você e que exército? Que tal o meu exército? Coroado de castelos e latrinas. E eu decreto que ninguém pode mexer com os meus súditos. Ataque!
tempo! Eu perdi numa partida justa. Então, se todas as cartas eram falsas, eu não tenho dom em encontrar cartas raras de Blinkmon? Você nos salvou, Hank. Você é mesmo um policial herói, no fim das contas. Obrigado, Tom, mas você está enganado. Eu não sou um policial herói. Eu sou um segurança herói.